evolução é individual. Cabe a cada um fazer o bem, não o mal. Não irá ter guerra, semear o amor. É lei da natureza, colherá o que plantou. E o que você quer está dentro do seu coração. Mesmo com toda dificuldade, fazer o mundo bom. Vivemos muito tempo contemplando a razão, se esquecendo do amor, não vendo o próximo como irmão. Prazer. Mas por mais que não queira, o outro é você. Arregar suas mangas, bora em frente e fazer. Só depende de você viver a fraternidade, o amor, o respeito, a verdadeira amizade. Covarde é quem se esconde atrás dos problemas. Se omitir e aceitar que te coloque em algemas, então não trema. Venha conosco a solução, que não está só, e vamos juntos em buscar de um mundo melhor, de um mundo melhor. Então tenha você consciência, então tenha você paciência. Possamos quebrar a cadeia da desigualdade que há com a valorização da cultura popular. Semear uma imagem, uma decisão, um ato de amor, um ato de devoção, com guia de mais especial. A marca, o registro de quem tem o compromisso de manter viva a história de uma nação que acredita no que faz, sabe que é capaz. Temos que aprender e passar cada trecho, cada história de José, Maria e Damião, de todo simples cidadão que sua história pessoal traz na face sofrida algo que muitos não vão entender. Não é dinheiro que compra o prazer de viver. Pra nos fortalecer, fazer acreditar. Não dá pra mudar o mundo só com reclamação. Não tem de sexo, idade ou religião. Tiver vontade de mudança e amor no coração. Às vezes pensa que tá ruim, mas só pensa assim só. Se olhar pro lado vai ver gente em situação bem pior. Que luta contra a morte, vive a vida intensamente. Outros não pensam da mesma forma, não. Infelizmente, pra nos fortalecer, fazer acreditar. Por cima de gente inocente, entenda que desse jeito não dá. Que são essas atitudes que devemos mudar. Que a informação e amor temos que compartilhar. Que há coisas importantes que devemos priorizar. Ainda há um mundo melhor para viver e amar. Pois nada é tão difícil que não se possa conquistar.